Olá pessoal, aqui é o Rafael Lyon e hoje trago-vos aqui um behind the scenes, aquele vídeo que vocês viram no início, um b-roll da massa chinesa, podemos dizer o quê? Uma espécie de... Nadoce com carne, pimenta, pronto. Vocês viram um b-rollzinho aqui do Sérgio Fisca a cozinhar. E vamos lá então começar com o primeiro plano, que é basicamente a tábua a rodar. Sim, é o primeiro plano que nós fizemos. Portanto, é isso que nós vamos começar com o vídeo, mas o vídeo em si começou então já com a comida já pronta, não é? Basicamente o Sérgio Fisca vai rodar a tábua com a mão e vocês vão ver a mão rodada, vão ver só simplesmente a tábua, porque a nossa ideia era fazer um peão, só que a tábua cai, não dá. Acontece isso. E não dá aí nesse jeito. Bom, lente, temos aqui uma 1650, uma lente de kit da Sony, com estabilização, portanto ajuda também a ter um plano mais aberto, visto que só tenho duas lentes, tenho uma 50mm que não dá para aqui. Portanto, vamos lá começar. Próximo plano é aqui rodar o pimento e vamos seguir a trajetória do pimento juntamente aqui com a câmera para fazer então depois a estabilização focada no objeto. Bora lá! 3, 2, 1. Agora, o próximo plano, o Sérgio Fisca vai cortar já o pimento para depois... Não, aquele... eu estava a pensar a suicidar-me, mas ele não me deixa. Sim, também, mas isso para já não. Não me dá jeito agora. O que vamos fazer é o Sérgio Fisca vai cortar o pimento. O pimento já vai estar cortado, para então facilmente ele dá o golpe e o pimento já está perfeitamente cortado. Pronto, basicamente é isso. Bora lá. Tem o que quiser. Está bom aí. Está bom aí. Bem, agora o próximo plano vai ser então Sérgio Fisca dar o golpe ao pimento, ok? O pimento já está cortado, vocês que tinham visto, para então ele simplesmente cortar facilmente. E desta vez estou a usar uma 50mm 1.8 com estabilização, que vai ajudar então a ter aquele blur atrás, aquele desfoque atrás, uma sensação mais cinemática. Portanto, bora lá. Bem. Já está. Próximo plano agora é o Sérgio Fisca vai fazer então cortar os pimentos, normal, e um plano assim, tipo mais ou menos à morcer. Eu estou atrás do Sérgio e ele está a fazer então a cortar os pimentos, normal. Bem, agora o próximo plano vai ser basicamente, o Sérgio vai então pegar os pimentos e vai despejar para este Tupperware. Mas na verdade vai despejar totalmente no Tupperware. Porque o próximo plano vocês já vão ver. Bora lá. Tá bom. Bem pessoal, agora o próximo plano vai ser então, o Sérgio Fisca vai agora despejar os pimentos para cima da câmara. A câmara está aqui dentro. Não sei se conseguem ver, estão a ver ali dentro do Tupperware, uma película por cima para não danificar a lente e depois tenho aqui o monitor aqui ao meu lado para ver como é que fica o plano. Portanto, bora lá. É só tirar da câmera. Eu acredito nisso. Não! Não gravou, mano! Ei! Então o próximo plano vai ser então, o Sérgio vai então cortar a cebola ao meio. O que é que vais fazer? Vamos inspirar o plano do Daniel Schiffer, onde o Daniel Schiffer também inspirou por outro youtuber, já não recordo o nome, que é um plano onde ele vai pegar na faca e vai, de certa forma, rodar a faca. Depois na pós-produção vou fazer vários keyframes e então vou mover ao lado oposto da faca. É que o plano vocês viram da faca, pronto, é isso que vou fazer. Então bom, vamos lá então fazer a cena? Vai. Agora o próximo plano é o Sérgio vai pegar na cebola e vai meter ali na frigideira. Bora lá. 3, 2, 1, vai. Já. Agora o próximo plano vai ser então o Sérgio vai pegar um peru, aqui no bife de peru, e vai colocar em cima da tábua e a seguir vamos fazer outro plano que é ele cortar o peru. Contar? O próximo plano vai ser então, agora o Sérgio vai ligar o fogão, vou buscar, o meu fogão só acende com o isqueiro,
E então o plano vai ser estar a ligar o fogão. Prima, bora lá. Vai. Tá bom. Bom, agora o próximo plano é o Sérgio vai agora estar a cebola dentro da frigideira, está aqui o azeite e vai ser de certa forma pegar no azeite e espalhar por volta da frigideira. E outro plano que é o azeite a bater na cebola. Posso? Podes. Esse plano vai ficar muito engraçado. Bom, o próximo plano vai ser então, o Sérgio vai pegar os pimentos e vai metê-los na frigideira. Cuidado. O próximo plano vai ser então, agora o Sérgio vai abrir ali a lata, vai sair os cogumelos e basicamente é esse o plano. Podes abrir. O próximo plano vai ser então agora o Sérgio vai pegar os amendoins, vai estar na mão e vais despejar ali para a frigideira. Bora lá. 1, 2, 3, abre. Bom, o próximo plano vai ser então o Sérgio vai agora colocar aquilo que vocês viram, ele está ali na frigideira, os pimentos, etc., aqui neste recipiente e bora lá. Bem, agora o próximo plano vai ser o Sérgio pegar na massa e vai meter aqui no prato. Bora lá. Bem, agora o próximo plano vai ser colocar todas estas coisas, a carne e os cogumelos tudo aqui para o prato. Bora lá. O último plano é ele entregar o prato já feito. Bora lá. Sou grande da cozinheira. Mesmo a sério. Vai. O último plano, o Sérgio vai rodar aqui o prato e eu vou seguir o movimento. Bora lá, vamos lá ver se isto corre bem. 1, 2, 3. Bem, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Foi isso que agradecer aqui ao grande Sérgio Faísca. Esta pessoa que não está a fazer nada na vida, só está a ler, não ajuda em nada. Bom, meus amigos, veja agora o resultado final, como é que ficou, vocês já viram, mas vejam novamente. E se és novo, deixa a tua subscrição lá em baixo e um like, exatamente. Se és novo, queres ser um predador, clica no botão vermelho aí em baixo. Partilha nas redes sociais, que isso ajuda muito. E siga-nos nas redes sociais para não perder uma atualização. E é isso, muito obrigado a vocês, fica bem, até à próxima. Ui!